Ah, galera, já vai dar hora no reloginho do tio. Sons. Eu sei nem que hora é. Vou adicionar uma cidade aqui. Ó, Titi botou o reloginho, ó, 19h58. Beleza? Vamos ver se essa coisa hoje grava, né? Tinha um pessoal que tinha me chamado pra jogar sexta-feira 13. Se, caso, me chamem pra jogar sexta-feira 13, o que eu duvido, até agora não entrou ninguém, passam 8 horas, não sei se entra. Eu entro pra jogar sexta-feira 13. E aí vocês acompanham sexta-feira 13. Bom. Vamos esperar dar 20. E aí a gente mete ficha. Só um minutinho. E a gente já vai começar a meter a peia no maluquete aí. 19h59. Vocês querem saber? Então vou dizer pra vocês. Aqui fazem 31 graus. Ei, moleque. Tá bom, tá gostoso. E vai dar 20 horas aqui. E aí a gente cai dentro. Vambora, tá na hora. Com rios correndo, águas caindo, e os oceanos indo e vindo. Sua jornada caminha pro litoral branco, onde com orgulho encontrarão o seu canto. E aos guardiões que honraram Gondor, que seu espírito se livre da dor. E a esposa e filho e irmão, que essas areias levem paz ao coração.
Bom, vamos matar a orc. Afinal de contas, que graça teria a vida se a gente não tivesse orc para matar? Eu ainda continuo atrás do Lorehound ali. Ontem, para quem não viu, ou quer dizer, nosso amigo aí me zoou. Eu baixei o cacete, um monte de gente, progredi bastante nas áreas, fiz bastante missão, mas tá precisando matar outras coisas, então. Olha, agora que eu vi. Guardião! Pronto pra morrer! Por que que eu tô subindo? Alguém pode me perguntar. Tá subindo por quê, sargento? Foram três. Não é isso? Três, falta duas. Duas criaturas aládicas. Ali, ó. Nada aí, meu.
joga o sorteio na hora errada. Tá lá pra ver as forças dos guardião quando o nosso mestre chega batendo na porta dele, no portão negro. Kelly, implora, pedaço de chaca. Agora tá, agora eu tenho que matar Karagor. Ah, beleza. Na goela, não junte com nós, que isso ia dar mais competição. A promoção que eu tô querendo não precisa de ficar mais difícil.
Só que esses idiota! Eu esmago eles tudo nas grades! Fica quieto e trabalha! Um bem leva outro! Fica atrás dele! Sofre! Pela lateral! Sem combustível ontem. E jogaram lá uns escravos. Skog. Você ouviu isso? Olha! Mataram alguém! Piedade com os Pelicosa. Skog. Skog. É por isso que ele tá bolado agora. Ele sofre, ele fica com raivinha quando ele queima. Eu vou estar com fogo no cara, eu sou fogo. Deixei o cara mais forte. Nada pra comer de novo. E o capitão lambendo os peixes. Sobre um bando de Kripen hoje. Então a coisa tá feia. Faz tempo que não vejo a chefinha. Se
escondeu onde? Rastejou de volta pras pedras com os outros velhos. Pior líder que nós já teve. Ei, fecha o bico. Se ele ouve essas conversas assim, manda nós fazer visita ao carrasco. Nossa, olha aquela galera ali embaixo. Ia ser divertido, né? Eu só queria um deles. Morto? Pelo quê? Ache e me traga de volta vivo. Já tenho umas boas surpresas esperando. Pega ele desse lado! Vamos passar o cerol. Eu vacilei, eu vim até aqui, que não era pra matar, era pra pegar flecha. Por favor, me deixe beber um pouco de água. Está bem. Toma essa, verme! Thank you.
Eu tô te falando. Se tu quer domar Grog, então precisa de uns... Deixe nós. Você ouviu isso? Deve ter sido um bicho ali pelo mato. E eu com essa lâmina fiadinha. Se for pra escolher entre ser arqueiro e caçador, eu era caçador porque lança bastante nas garras. Com tanto problema por essas bandas, nós podíamos ter mais guerreiro nas fileiras. Ouvi uns boatos que o chefe ia mandar uma centena de berserk pra aqui. Ah, ótimo. Mais verme pra disputar o Grog. Tá certo. Nós não precisamos juntar força com ninguém. A gente mesmo lida com os problemas. Problema não, né? Problema não, pelo amor de Deus. O chefe tem certeza que o Nunca Morto tá na área. Onde? Seu a gente tá patrulhando aqui faz tempo. Mantém ele cercado! Muito obrigado, Sérgio. Peida não, maluco. Peida não. Obrigado, guardião. Skog. Yeah.
obrigado. A gente devia pegar o par de Alves, aprender a botar eles e pisar os escravos com eles. Ia ser uma carnificina bonita. Tu aí, tu mesmo, com esse ar patético de triste focinho. Vai chorar, é? Hã? Já vou aí te dar um motivo pra chorar, espera aí. Feito. Quatro ratos depois. Aí eu vou fazer. Quatro ratinhos é... Beleza. Agora aqui... Ah, tem que rever. Ih, a torre tá longe, né? É. Mas eu vou lá. Ter tanto medo no Rock. Fala! E aí, beleza? É, aqui a gente fala em português, tá? Pode ser uma língua meio estranha pra você. Mas não fica chateado, não tô tendo que falar em outra língua inteira. Já vi ele! Ah!
último jantar, a gente ganhou uma sopa com carne de verdade. Só não sei de onde ela veio. Eu não quero saber. Skog. Todos os dois são para eliminação furtiva. Desespoado de que tem espectro que anda caindo do céu nas costas do Zurg. É só isso mesmo. Boato imundo. Me irrita de novo e não vou ser bonzinho. Torres estarão prontas em breve. Não sei por que estão chamando elas de dentes. Chamadas de mandíbula. Porque é lá que vão bater na gente. Verdade. Bem na mandíbula e sempre que der. Que previsão triste, irmão. Vamos conseguir ver Mordor daqui. E morder se necessário. Chique. Dirhael iria fazer o juramento. Tornar-se guardião. Ele não merecia um final tão maléfico. E tu aí, tu mesmo com esse ar patético de triste no focinho. Vai chorar, é? Hã? Já vou aí te dar um motivo pra chorar. Espera aí. Guardião, obrigado. Skog. Beliscando as pernas. Até a próxima, guardião. Vou acender uma vela por você. O jogo vai começar. Não, o Marreta é um cara morto, mané. Filho de Globe, mais duro. Ah!
que Mordor já viu. Tem um Beren que tinha estado errado com o chute dele. Toma essa, Beren! Guardião, que tu pega um barril de droga e um escravo. Foi o que o capitão disse. Vou matar esse Dark e então pegar minha recompensa e nem dividir. Vai ter recompensa, Dark, tá lá. O capitão fala isso pra nós fazer o trabalho. Acenda o farol! Seu porco! Você tá tão longe das fortalezas! Vou ter mais um tempinho pra brincar com seu cadáver! Tenho que acender o farol! Deixa eu mostrar como... Os capitães vão me adorar por isso, meu doce. Morri com o cara. Porra, o cara tinha seta me atacando toda hora. Tá bom, já chega. Luzes para nos guiar na Terra da Som. Caso todas as outras luzes falhem, pálidos reflexos da luz de duas árvores e lembranças de um reino perdido. Todos juntos! Oh,
chuvaço, hein? Dei escravo para um cara agora e o feitor ficou fulo. Por quê? Acho que é até desperdício. É certo do feitor querer esse pele rosa para ele. Ah, era o homem que devia estar podre. A fera ficou tão doente que o feitor matou ela. Eu tô doido, mas eu ouvi barulho estranho de novo. A gente ouviu também. Apavorou os escravos. Foi um Shrak. Você ouviu aquilo? O que tu acha que era? Um Grog fugiu e agora tem que ir um lá trazer de volta. Não tenho medo. Quê? Você ouviu isso? Vai entrar num exército grande. Sim? Que nós vai esmagar a resistência do... Todos os inimigos é fraco comparado com nós. Isso por causa de nós nunca recua, nem nunca se rende. Até eles tudo são outros. Consegue decidir o que tem pra comer lá entre eles mesmo?
não tem nada nessas terras que pode impedir a ascensão dos Uruk. Nada! E foi isso? Tu falou que escravo? Se eu ouvi de tu mais que respiração, te corto as pernas fora e te faço da terra. De manhã, Crepem, catando toda a carne boa deles. Vê ele dominar um bando inteiro de ouro e não levar nenhum corte, nenhuma pancada, me faz querer ainda mais briga. Uruk nenhum merece ficar parado assim tanto tempo. O Redberg teve a serventia dele. Agora só tem que matar ele. Acho que se a gente bater num cargo com uma vara por umas horas, ele vai saber quem manda e deixar a gente montar. Se não, vai ser uma boa pancadaria pra deixar. O que eu te ensinei? Será que teremos alguma coisa para comer mais tarde? Só se você puxar. Seja alguma coisa. Achei que nós estávamos indo caçar, e agora de repente me dão ordem de levar mais suprimento. Mas certo de nós se mandava no norte. O que é que o homem vai te ajudar de parecer que pode tornar? Onde que tu acha que eu consigo pegar nas melhores armas e equipamento bom? Não gosto do som disso. Olha! É o Caragor!
teve uma morte bem aqui. Problema com o Nunca Morto. Coisa. Peguei ele! Tirar vantagem, imagino. Fica bem quieto aí. Você vai ser trucidado.
batalhão agora! De novo! Tolo! Sou esperto demais para isso! A gente vai e mata! Derrubar! Yeah!
atrás dele! O que foi isso? Derruba ele daí! Você já morreu? Sua morte, sem dúvida, me ajudará a subir de posto. Porra, aparece sempre um babaca que eu não tô olhando direito. Ela tá jogando lancinho, hein? Preciso de um poder pra matar esse cara. De mim, se tem um nome, não me lembro mais dele. O Mão Negra me invocou em meio ao vazio e aqui estou. Segundo, eu cheguei a pensar que aqui era uma caverna. Tem que ser 5 sem ser detectado. Ué? Ah, tá. Posto de um. Nem eu. Tem muitos escravos sendo transportados por lá. Tudo.
dá certo. Eles foi tudo. Tem alguém rondando. Eu não gosto do som disso. Eu devia ter começado a missão de forma a do arqueiro. Engraçado, aquele contou 3, né?